Hoje, às 9h50, meu irmão de 14 anos foi pego bem de surpresa se masturbando. Quem flagrou foi meu pai, coitado. Não vi a cara dele, mas do meu quarto eu escutava a respiração forte de apavorado. Achei que a respiração forte Pensa a era de outra cor. situação. É, não, podia ser do irmão, mas caralho, se respirar forte de uma punheta, isso é uma bela de uma. Um exercício ali do de bíceps. Mas enfim, foi muito vacilo, pois ele estava se masturbando em um cômodo sem porta, deitado no sofá. Tem história, já tá legal, já rende um vídeo. Mas calma, jovem. Tem mais. Pior é que no momento do flagra, eu também estava me masturbando no meu quarto. Não. Tentei continuar na minha, mas não deu. Broxei literalmente com a situação. Lógico que bruxou. O assunto que eu quero chegar é: meu pai vai contar pra minha mãe o que aconteceu e estou com medo de, no meio do assunto, um deles dizerem: o outro, eu também, deve ficar fazendo o mesmo, pois tenho 20 anos e também fico muito no celular. Me masturbo sim, todos os dias, mas nem sempre é putaria. Também fico na net com coisas de. Pera, não entendi essa Quê? frase. Ah. Ah, não! Ele fica no celular Pra ver outras coisas, pra não ver outras só a coisas. putaria, Coisas de certo? projetos, trabalhos, Instagram. Essa frase foi muito mal escrita. Muito mal escrita, se masturbando Porque assim, lendo as ele fala, me notícias. masturbo sim, todos os dias, mas nem sempre é putaria. É Tipo. que parece sim, parece que ele não se masturba pra putaria, parece que você se masturba pro Bonner, É, pro sei Nando lá, Moura, exatamente, canal de YouTube. pro Treta News, tá ligado? Não, você fala assim, ah, me masturbo todos os dias. Ponto. Porém, fico no seu. Não Aula só de pra ver português putaria. nesse É, não, meio. não, Ai, é, que bom, horrível. enfim. Enfim, com 20 anos, né? É. Vocês também já passaram por uma situação assim? Você ser flagrado, ou seu irmão, ou seu amigo ficarem sendo flagrados pelos pais, forem falar sobre esse assunto e você fica com medo. O que fazerem ou fizeram uma situação assim? Ai, ai. Então, OBS. Meu pai não falou que ele estava se masturbando, mas chamou ele várias vezes de safado. Eu queria saber como é que Safado! terminou a história. E mandou ele lavar a mão, né? Então tomou o celular dele. Importante. Ih, não, tirou o celular do É, menino. acho que ele ficou mais bravo por causa da pornografia do que da masturbação. Ah, isso aí pode ser. É verdade? É, são vários pontos aí, né? Porque masturbação é normal. Vinheta! Olá, meu nome é Edson Castro. Oiê, eu sou Maria Comfort. Sejam bem-vindos ao Drops MHM. Gostaria de avisar que no dia 5 de fevereiro, às 8 horas, teremos aí uma novidade muito grande sobre os bonés do MHM. Rumores que é uma edição hiper limitada. Então, se você gosta do projeto, quer apoiar mais ainda o nosso projeto, fica ligado, que senão você pode perder uma chance aí. No dia 5 de fevereiro, às 8 horas. Se inscrevam, curtam, porque quem não curtir vai ser flagrado pelo pai todas as vezes que pegaram pipi. Pela mãe, pela namorada. Ah, não, pela namorada é bom, né? Também não é uma Vai praia. ser pelo pai, É pelo pai. pela avó, que é a situação mais Pela avó. constrangedora Ai, ainda. que dó. Se bem que vó às vezes é meio ceguinha, fala: que você tá fazendo aí, filhinho? Tá com coceira? Passa aí o iridoide! Ceguinha Pra ingênua, né? tirar. Flagras. Ai, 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 ai. Eu acho que assim, na minha opinião, se os pais normalmente eles devem ter uma preocupação maior justamente com pornografia, não necessariamente com masturbação. Normalmente é isso que acontece, né? Normalmente os pais preocupam mais, porque que nem ele falou, a pornografia é um negócio que, tipo, todo mundo vê, mas não é muito legal para você se espelhar como uma relação sexual, enfim, ainda mais quando você é tão novinho, né? Tem vários O poréns Léo tem um aí. filho. Vem cá, Léo. Aqui só pra Por ver o assunto favor. aqui. Tá aparecendo o Léo aí, Léo? Não, Enfia a cabeça. agora tá comendo. Bota só a cabecinha. Isso. Léo, você vai responder só uma pergunta pra gente. O que você acha pior? Seu filho se masturbar ou seu filho consumir pornografia? Meu filho tomar todinho. Que é falta de caráter. Mas se você pegar ele Não, se masturbando. mas uma consequência da outra. Não, você pode se masturbar para várias outras coisas. Caraca, Léo, não. Você Não, é pode que se masturbar sem o homem, pornografia, o eu gatilho acho. do homem é o visual. E Oxi. naturalmente ele consome pornografia para se masturbar. Às vezes tem aquela transa homérica que ele imagina e se masturba pensando na transa. Mas em 90% dos casos, o homem se masturba vendo pornografia. Digam aí nos comentários se eu estou Sim. errado. Sim, mas é aquilo que a gente fala, tipo. Do... Tchau. Tchau, valeu. Mas é aquilo que a gente fala, que nem a gente falou no NoFap September também. Às vezes, o problema não é se masturbar sempre, o problema é você consumir muita pornografia, que, né, É, gera um. eu acho que no caso do pai, o constrangimento tá mais de pegar o filho com o pau na mão. Não, mas. Por exemplo, se você entrar num quarto e seu filho estiver só vendo pornô, Porra, eu acho. sem bater punheta, tá só vendo um pornozão. Você vai olhar e falar assim, pô, ou dizer. É estranho, mas você fala, tá.
Baixa o volume aí. Não, não, não sei, eu não agora sei. Agora você chega, seu filho tá lá no... eu não sei, porque é a mesma coisa, é aquele mesmo constrangimento... Ai, nossa senhora. Sim. É aquele mesmo constrangimento que você tem quando você tá vendo um filme com seus pais e começa uma cena de sexo. Tipo, é constrangimento, é um negócio constrangedor, mas não é pornografia. É que eu acho que... Acho que pornografia, não sei. Ali, no negócio lá, as mulheres com as pernas abertas, com as coisas, é meu negócio meio... Pais podem achar meio desagradável. Natural descobrir o seu corpo. Lógico que é isso, isso justamente. Porém, talvez não seja necessário você expor a toda a sua família. Então, né, fecha a porta, cara. O menino tava numa sala que não tinha porta. Porra, não, você não fala... Mano, o que tá acontecendo com a sua juventude? Na minha idade, na minha época, quando eu era jovem, tinha todo um ritual que você se preparava pra fazer essas coisas. Não que eu fizesse muito. É, não, a gente mas esperava começar um a aventura ritual. Da tiazinha. Ou a banheira do Gugu. Não, no mínimo você tranca a porta. No mínimo você tranca a porta. É, não, o jovem... Poderia ter ido ao banheiro. Poderia, no banho, banheta. O jovem, banheta, sim. Banheta não, banheta. Eu fiquei sabendo a tríplice coroa. Tríplice coroa. Cagar, bater uma punheta e tomar banho. Pera, você bate a punheta depois de... Não. Você escolhe a sua ordem. Ah. Eu acho que você tomar banho depois cagar e bater punheta é anti-higiênico. É, não, acho que você tem que cagar, tomar banho e bater punheta. Pode ser. É que tem a cagueta, que você botar uma punheta quando você tá cagando. Ah, não! Ah, não! Não precisa ser necessariamente ao mesmo tempo. Ah, não! Não, não! Não mistura essas coisas. É, você tá na privada, você já fez o cocô e falou... Ah, não! Você nunca tinha ouvido falar nisso? Não! Você, não. Jovem, conta pra gente isso. Você nunca ouviu falar do banheta ou da cagueta? Cara, quando eu for mãe, eu vou ficar muito mais triste se eu ver meu filho cagando e batendo punheta do que se ele só estiver batendo punheta ou só batendo. Ele foi no banheiro, sentou ali na privadinha, porque é um lugar mais confortável, no troninho, se for aquela privada japonesa. Não pode cagar, cara. Tem cocô na privada. Rola uma descarga. Não, não sei, depende da sua prioridade. Ah, não. Você nunca leu um livro na privada? Já, mas... Você dá a descarga pra continuar lendo o livro? Dó, eu acho. Não. Ah, ler o livro pode. Ah, mas você não tá nas suas partes íntimas ali, mexendo a mão junto com mas você não cocô. Tá com... É que homem é diferente de mulher, você não fica lá no... Ah, é... Pode ser por isso. Entendeu? Que eu esteja tão incomodada, faz sentido. Homem é... É, não, é... Faz sentido. Não, eu só levanto. Você deu a descarga, você levanta. Não, é verdade. Eu sou... Você não dá a descarga sentada. É, não, é verdade. Se você é um ser humano que dá a descarga sentada, você tá errado. É, talvez porque mulher... Porque provavelmente a água vai molhar sua bunda e é capaz de aí do que você fez voltar a esquisa na sua bunda. Não é muito higiênico. E aí o banho vai se provar necessário. Não é muito... Não, pra mim o banho, se você tiver... É porque às vezes não dá, né? Mas se você tiver na sua casa, cagou o banho. É, não, eu amo esse combo. É, mas eu acho que é o combo perfeito. É isso aí. Eu tento segurar meu intestino pra hora de tomar banho. Como é que essa conversa chegou? Não sei. Intestino. Tá. Seu pai te pegando. Eu acho que pai é pai. Ué. E pai, ele assinou esse documento sagrado que é a sua certidão de nascimento, que obriga ele a te amar independente da merda que você faça. Faz parte do desenvolvimento. É, seu pai não vai concordar com um monte de besteira que você vai fazer. É. Vai olhar pras coisas que você faz, vai ouvir você ouvindo K-pop e vai chorar. Por quê, ele... meu filho? Meu filho ouve não. BTS. Não! É, bom. Vai ver você jogando LOL. Vai você... Sabe, fazer um monte de coisa que ele não vai se sentir orgulhoso e vai falar... É eu que fiz isso daí, você é tem meu que filho, pensar que quando ele tinha a sua idade, ele tava fazendo a mesma coisa, provavelmente. Então não fica... Talvez seja um pouco difícil pra você agora tocar uma punheta lembrando do que aconteceu. Não, não lembre do seu pai enquanto você se masturba, porque isso é coisa de doente. Então pode rolar um medinho do tipo... Você lembra do seu pai enquanto você se masturba, procure um terapeuta. Agora. Não é normal. Agora. Mas é sério, eu acho que não tem... É um constrangimento que... Mano. É pai, né? Pai acontece. Pai vai te pegar na delegacia de polícia porque você invadiu o cemitério pra roubar vela pra fazer balão. Pai vai fazer um monte de coisa aí porque ele gosta de você e ele te ama, entendeu? Tipo, seu pai vai ver. Faz parte ali do protocolo de ser pai e ver uma criança crescer. Eu acho que essas intimidades podem ser controladas ou compartilhadas com quem as querem ver. Exatamente, você não vai fazer isso. Que seja de reciprocidade, fala assim, eu faço uma coisa maneira aqui com meu pênis, você quer dar uma olhada nisso daqui? Ah, quero, então top, deixa eu mostrar aqui pra você. Você não precisa ser tipo Louis C.K. que sai fazendo na frente das pessoas, você pode não, chamar não. As outras pessoas, entendeu? Eu acho que o pai, o constrangimento do pai, é uma coisa que o pai vai ficar meio constrangido. E vai passar. Mas é uma coisa que você pega o transando. Ele vai esquecer, vai passar. Não vai esquecer, não vai esquecer. Esquecer não vai. É, tem isso aí. Ninguém vai esquecer. Mas vocês vão viver com isso. Às vezes eu engoli um prego e meu pai ficou comigo no hospital, me achando um idiota. Meu filho é um imbecil.
Mas é parte minha de ser pai ficar do lado desse idiota. É bem capaz que seu pai já tenha imaginado que aquilo estava acontecendo, mas ele nunca pegou, porque nunca fez, tipo, você nunca fez, sei lá, num lugar super público com a porta aberta pra todo mundo ver. Porque não é possível que ao longo de todo o desenvolvimento de uma criança, de um pré-adolescente, de um adolescente, nunca o seu pai tenha ouvido ou imaginado que aquele banho tá demorando um pouco demais. Ou você tá no quarto com a porta meio trancada ali faz um tempo e tá vendo uns barulhos estranhos. Ele só nunca pegou ali no flagra e viu, sabe? Porque não precisa pegar. Porque não precisa, porque se você fosse uma pessoa inteligente, todas as vezes que você tocasse aquela punhetinha, ou aquela siririquinha, ou aquela coisinha que você faz, você poderia ir num lugar fechado. E não com a porta aberta. É muito simples. É, eu acho que o que a gente aprendeu é não se masturbe em público. É, toma tudo. É. Seu pai pode te zoar. Eu acho que tem pai que zoa. É, mas não é uma punheteira. É coisa da família. Aí boa sorte. Nossa, você que deu a sorte de nascer na família errada. E tem família que alopra mesmo e é paciência. Você quis fazer ali com a porta aberta. Tava divertido fazer? Agora vai ser zoado. Agora aguenta a consequência. Mas não tem constrangimento porque pai é isso aí. Pai, cara, teu pai. Essa é uma frase que meu pai me fala. Teu pai limpou tua bunda cheia de merda quando você era criança. É isso aí. Passava hipoglose no seu pipi. Seu pai ficava esticando a pele do seu pintinho pra estourar a sua fimose. Isso aí. Você acha que seu pai vai olhar e vai falar, pô, seu pai já te viu pelado, seu pai vai cuidar de você, você vai cuidar do seu pai? A gente vive numa cultura judaico-cristã que criminaliza muito a arte do corpo, do sexo, se descobrir. Eu acredito que sim, existem limites morais de você expor o seu corpo como uma sociedade. É óbvio. Mas quando a gente tá em família, a gente tem pô, esse medo do corpo do outro, de abraçar, de tocar, de ver. Não é que você precisa ver seus pais se masturbando, mas tipo, pô, um dia você vai trocar a fralda do seu pai quando seu pai for velho. Se seu pai virar um velhinho que você precisa cuidar dele, levar ele ao banheiro, cuidar da higiene dele, ajudar ele, você não vai cuidar o corpo do seu pai? Você vai ficar com vergonha? Você vai ficar mal? Você vai se recusar a cuidar do seu pai? É a parte que acontece. Pô, se sua mãe sofreu um acidente, precisa ser hospitalizada, você vai ter que ajudar ela a tomar banho, vai ter que ajudar ela a ir no banheiro. Então a gente precisa entender que em família tem essas relações daí que ultrapassam a moral da rua. É, e aí podia exagerar um pouco também a dramatização da situação. Porque também quando você é adolescente, o negócio parece muito mais. É, mas o que o irmão tá sofrendo as dores do outro? Eu acho que ele se colocou no lugar, ele tá com medo da coisa virar pro lado dele, entendeu? Do pai dele ter uma conversa com ele sentado. Mas assim, se você tem 20 anos e seu pai ainda não teve a conversa com você sobre masturbação e sexo, não vai ter agora, entendeu? Mas se você tem 20 anos e você fica só na sua casa batendo punheta no Instagram e no YouTube, você tá errado. Você não devia ter medo do teu pai te pegar batendo punheta. Você tinha que ter medo do teu pai te expulsar da tua casa porque você é um vagabundo. Vagabundo! Então você tá na sua casa o dia inteiro batendo punheta falando no celular, vai arranjar emprego, filha da puta. Para de se preocupar com a porra do seu irmão. Seu irmão tem 14 anos, tá estudando, tá na escola e ainda não chegou na idade obrigatória do teu pai expulsar você. Agora se você tá cuidando da punheta do outro, vai trabalhar, caralho! E aproveita e clica no vídeo que tá aqui no meio, se inscreve no nosso canal e deixa uma última frase pra humanidade, Maria. Rápido. É isso aí. Punheta não faz mal pra ninguém. É isso aí, nunca fez, nunca fará. É nóis.